Estamos aqui na Escola do Boca Júnior Brasília, Brasil, participando do Scholarships. É uma tarde maravilhosa, onde os meninos fizeram aproveitar muito. Foi um trabalho de 3 meses que nós tivemos aqui. Espero que os treinadores tenham gostado. Os meninos aproveitaram, foi uma experiência enorme para eles. Eles gostaram muito, todo o feedback que a gente recebeu dos pais, dos garotos, foi excelente. Gostaria de agradecer o pessoal do Scholarship também pela primazia do trabalho, pelo trabalho primoroso que vocês fizeram. Muito obrigado aí a todo mundo.